Então, o jogo é o seguinte: aquelas três retardadas que estão ali em cima vão ouvir perguntas. Uau, e se elas errarem, vou apertar um botão que elas vão cair no alçapão ali de baixo. E a graça do jogo é essa: ver elas se lascando, caindo dentro do buraco, gritando e a gente rindo da cara delas. Estão comemorando por quê? Vocês vão se ferrar daqui a pouco, garota. Eu tô nervosa. Eu tô com os nervos furando a pele. Vai, Ellen, faz a pergunta. Uhum. Eu tô doida! Ô, produção, impossível. Vocês mandam a gente pra cá, maconheira, ai, foi porra. Mal. Então, como que a Madonna é chamada? Acho que Queen. É, tá, tá, certo. É, sabia. Comemora, colega. Parabéns. Puta merda, impossível. Lourinha, quem descobriu o Brasil? Conta pra mim. É, quem descobriu o Brasil foi a Anitta. Não? Mas eu ouvi outro dia que... A Anitta só descobriu a plástica. Como é que é? E você descobriu o alçapão. Assim? Tchau. Ah, Jesus! Jesus! Gente, essa japonesinha tá sóbria. Não é possível, essa mulher não deve estar sóbria, não. A Jojo Marontini, mais conhecida como Jojo Todinho, é muito famosa por causa de uma parte específica do seu corpo. Qual delas? Ô, oh, não tenho tempo todo do mundo não, ô, Pyongyi de peruca. Anda, anda, anda. O peitão! Carai. Qual vai ser o resultado do paredão de hoje no Big Brother 20? É... Fora a Radisson! Arrasou, amiga! Arrasou! Então, retardadas, qual é o antônimo, ou seja, o oposto de Ivete Sangalo? Tá cagando? Ivete Sangalinha! Ai, Xuxa, eu acertei! Acertei, né, Xuxa? Coitada. O oposto de Ivete Sangalo é Cláudia Leite, sua burra. Primeira letra do alfabeto. Primeira letra do alfabeto. Acertou. Ô, Anta. Qual o verdadeiro nome da cantora Lady Gaga? É... Jolene. Stephanie. Não é não? Como é que pode ser tão burra assim? Eu errei? Não ouço, sapatão. E entrou pelo cano. Compartilhe e dá like. Esse foi o Entrando pelo Cano. Adorei, puta adorei. Merda. Um abraço. Ai, tá, fudendo a CC. Vaza também você. Eu jogo vocês no buraco e vocês agradecem.